Bom dia, povo. Frio demais hoje. Vamos treinar aqui numa universidade. Olha o sol. E o sol e a boca. Será que tá frio? Josh nos trouxe aqui para treinar musculação com esses jovens americanos que são tudo maluco, bicho. Pense no povo maluco. E eu pensava que os jovens brasileiros são doidos, que são brutos. Também uma alimentação boa, né, mano? Mas aqui, mesmo o velhinho aqui, todo bichado, hérnia de disco, cansaço, técnica prevalece, né? A gente quebra geral, enfim. Ele expira o cabeção e mostrar aqui. Para vocês curtirem aqui mais uma novidade em Freeport. Bye bye, até mais tarde.